Vamos lá, vou fazer o novo react do novo episódio do Dinossauro na Ficha. São meia-noite em ponto. E vamos lá, o episódio se chama Salve Marte. Isso é a abertura, né? Eu vou pular a abertura porque eu já acho que é a abertura. Estou perdido em Marte. Depois daquele desafio que eu fiz, cansei muito. Chegando em casa. Cara, mal começou o episódio, já tem isso. É, coisa. Super Dino, o trabalho chama. Super Dino tá loucão pra você. Quebrou o rádio. Finalmente o Super Carrapato de volta ao seu trabalho. Ué? Super Dino Caverna? Super Dino! Marte está correndo perigo por invasores. Dinonígenas vão invadir Marte. Corra ou será tarde. Pegue tudo que você encontrar pelo caminho para se defender. Super Dino, trabalho! Nossa, ei, o Super Dino vai salvar Marte. Cadê minha capa? Essa! Nossa! Vai cantar em pai em outro lugar, Chico deitado! Chegando em Marte, sem habitantes, irei salvar o planeta inabitado! E aquele carnaval bugado matou todos os habitantes de Marte, os marcianos. Saibos! Ué? What is this? This is an incredible sound! Oi! Oi! Quem é você? Super Dino Bilingue. Não, eu sou um pneu. Entendi! Nota 10 pra você! Oh, marciano marcador. O que é esse caldo de jabuticaba? Ih, petróleo. Esse som deve estar vindo lá de cima deste cone cilíndrico. Posso provar o caldo que você fez? Petróleo. Não! Um tempo depois, sabe que isso já enjoou, roteirista? Red Richards. Homem mais vivo. E essa casinha de palha? Ha! Aí veio um porco! Se transformar em porco humana! Mas com 3D? Nossa, minha visão. Que é o Roblox do nada? Tá bom, então. Olha! Legal! Olha o código super secreto. Agora vamos ver o que tem dentro deste pinuca! Nadando no espaço mesmo, o que é isso? Estamos carregando esse chifre. Olha ali, e um terráqueo! Ele é nosso! Foge, Super Dino, foge!
não. Os meus dinossauros foram lançados para muito longe. Eu era ele. Mister S, o que era seu? Mister S, perdão. Acabou? É, foi um episódio muito massa. Tá. É, foi tão massa quanto um solo de guitarra de Final Countdown. Foi um EP incrível, como sempre. O final ali deixando. O final deixando a pergunta, né? O que será que o Mister S vai aprontar? Será que ele vai atacar? Né? Muito legal mesmo. Super Dino em Marte, foi incrível de ver. Parabéns aí, o Dinossauro na Ficha. Parabéns ao Dinossauro na Ficha pelo episódio incrível. Então, até a próxima, pessoal. Falou e fui. Tchau, pessoal. Tararantum, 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 tararantum.